Oi, eu abri a live. A live está aberta. Oi, gente, oi. Oi. Eu estava esperando o Luan aparecer. E calma aí, que eu vou. Ah, meu Deus, não sei entrar mais nessa coisa. Ok, aqui. Clica aqui. E aqui, aí eu faço isso. E tem uma coisa na frente. Por que tem uma coisa na frente? Pronto. Oi, Luan. Tá tudo certo agora? Tudo certo. Oi, Batatiox. É. Já tô com coisa aberta aqui, já posso Ah, começar. não abri a sala. Só, né? Quando você quiser. Eu hoje estou com o tempo contado, então Speedrun. já estava preparado. Ai, ai. A gente está até na parte do Earthbound que eu não lembro Lembra muito ou não bem gosta? das coisas. Eu não lembro. Eu sei que já é uma parte que as coisas já andam mais rápido assim, porque agora a gente tem magia que recupera a vida de personagem morto. A gente tem. Pode vir, passá-lo. Ok. A gente tem todos os personagens. O Pooh tá com Piquet Starstorm, Então vai ser fácil. que ajuda. Eu acho, na minha memória, as coisas estarão mais fáceis. Eu acho que a gente já vai conseguir se movimentar melhor. Mas não posso garantir nada. Vamos ver. Boa tarde só para quem tomou 7 Hades na chegada. É, eu Tem boto jogar é side pocket, né? Não, foda-se. Começa você hoje. eu boto Você vai no começar. Twitch, para as propagandas serem mínimas, e logo no começo da live eu mando 3 minutos de propaganda de uma vez, que aí as próximas 3 horas, se eu não me engano, vão estar sem propagandas. Tirar o áudio. É a ideia, pelo menos. Eu não sei se isso Boa funciona. tarde no início, né? Aí depois a pessoa tanca no início ou desiste. Aí depois não tanca mais nada, acho bom. É, não, geralmente eu faço isso quando eu imagino que não, que não vai ter quase ninguém assistindo. Tô sem áudio. Você tá sem áudio? Não tá. Não, é aqui no meu fone. Ah, ok. Do jogo só. Áudio Ah, tá ok. pinho. São os bichinhos. Os bichos. Tímidos. Eles são tímidos. Your shine. Tem um livro pra consertar a timidez. Aonde? Me dá esse livro aí. A gente tem esse. Eu quando eu vi os primeiros bichos falando, ah, somos tímidos, eu pensei, cara, provavelmente tem um item que é só pra curar a timidez deles e vai ser provavelmente um livro. Mas eu não sei se a gente tem ainda. Cadê o Coutinho pra ajudar? Ah, é. Coutinho ajudaria. Esse Casey Bat é um. É uma arma pro Ness. Então a gente pode passar pra ele. Essa Diamond Band eu acho que também é uma coisa pra aumentar a defesa. Ah, será que o Poo pode usar? Que aí já bota nele. Ou pode botar no Tá falando Ness. mesmo? Hã? Você tá falando do porquê? Ele tá com um item que é o Coin of Slumber. Must make a jazz order. Increase your Ah, não, não defensive. abri meu Ring Light pobre, peraí, bloco de notas. Pra não ficar escuro minha câmera. Ai, ai.
É que eu tô com... Ele tá guardado. Tem que pegar ele de volta, preguiça. Coin of Defense. Sim. Agora sim. Ah, tá. Piggy Nose, eu vou entregar isso pro Poo. Pronto. Aí. Vai pegar do Jeff, o Casey Bat. Eu consigo ver a câmera e o chat, tá? Essa parte é muito divertida do jogo, sabe? Por isso que eu deixei tu começar jogando, porque eu sabia que tem que fazer gerenciamento de inventário. É. Deixa pra você. Você gosta mais do jogo do que eu? Vendo a última Direct, eu tava vendo. Eu tava assistindo. Tava vendo que umas. Um jogo que vai ter um relançamento aí. Que é só uma versão remasterizada. Que vai ter umas coisas de qualidade de vida, tipo, acelerar batalha duas vezes ou quatro vezes e sei lá o que, sei lá o que. E eu pensava. O que passou na minha cabeça foi. Isso é exatamente o tipo de coisa que a Nintendo devia fazer com o Earthbound. Não precisa fazer um jogo novo, só muda. Eu acho que tem que mudar toda a interface de menu de. Exatamente. Só muda tipo, o menu. Porque tudo que eu tenho que fazer no jogo tem que ter duas etapas. Tem que ser apertar um negócio e postar o que tu. Parece Animal Crossing, isso? É. Tá. Other, deixa eu ver, Other. Qual a sua opinião sobre aceleração em jogos, tipo, acelerar a batalha, essas coisas? Você acha que é uma qualidade de vida ou você acha que é um band-aid pra um problema de animações demoradas? E aí? Eu não diria que. Ou é um meio tempo meio que, tipo, eles podem permitir as animações demoradas, porém. Pra quem não quer, pode pular, porém, ao mesmo tempo... Eu acho que o problema é essa geração TikTok que não consegue manter a atenção... Não, é... Eu não sei. Tipo, talvez se desse pra acelerar... Só acelerar as animações, tivesse uma opção lá pra tipo, acelera as animações mais longas. Talvez ajudasse... Ou pode fazer que nem Pokémon, que tem a opção inteira de tirar a animação toda, tipo, é só porrada. Eu acho meio triste, porque tem umas animações muito boas, mas tem sim umas animações que duram 15 minutos e enche o saco. E eu gostaria de um meio termo, porque o modo sem animação é muito... Ah, usou surf. E o fast forward dessas animações meio, sei lá, você não vê direito, então tipo, não sei, acho que a solução é fazer animações curtas. Ah, o Batatoys, Batachox, falou, preciso admitir que usava bastante quando jogava Final Fantasy VII clássico, especialmente no grind. Pra grind é útil, de fato. Mas... Não sei, tipo, a impressão que dá quando você usa esses fast forward em batalha é que depois quando você volta pra uma hora normal, parece que o jogo tá slow motion. Verdade, fica um pouco difícil, cara. É acostumar. Época de... A gente é a geração dos emuladores de... Super Nintendo e Game Boy Advance, né? Então, eu tinha muito o costume de acelerar, especialmente em RPG, assim. É útil, tipo. É, o... Eu acho que a solução é ter animações curtas, ainda assim ter o Fast Forward, os dois. Aham. Tá. Clertz. Chama o Sakurai pra fazer isso. O Final de Mestre Sephiroth geralmente é uma eternidade, é verdade. Oh, ele faz um excelente trabalho com. Ele meio que faz uma nazaréia naquele Final de Mestre, ele corta bastante. Eles cortam, mas eles passam bem a animação, o que é a animação original, assim. Eles passam bem a ideia de uma maneira. O K. Rool também estou explodindo. A ilha do Donkey Kong, que ele no Donkey Kong 64 é tipo e aí aparece o laser lá saindo da ilha lentamente. Só a câmera foi impressionante, agora me fala. E dá pra e aí ele mostrou lá, tipo, só dá duas risadas, aparece o laser, atira na ilha. Bum, pronto. Isso é uma coisa de um segundo e meio. Muito, muito efetivo. Tá, eu posso jogar esse Big League Bat fora.
Ah, você lembra bem. Ah, E aí, também. Clertz, tudo bem? E aí, Clertz? Clertz, é Clertz. É o quê? Goods. Receiver phone. Use. This phone only receives. Ah, sim. Eu não posso Ah, é, deixa eu fazer ligar. meu áudio voltar do jogo porque eu tô sem áudio. Jogar esse jogo sem áudio é meio triste, peraí. Tem que tirar toda a placa de captura. Pô, um Ok. papo meio nada a ver, mas. Só dá uma Doom beijinha. clássico é bom, né? O quê? Doom clássico é muito bom, né? O quê? Clássico? Doom Ah, clássico, Doom, desculpa. Doom, ok. Ah, Principalmente com sim. uma. Sim, muito bom. Tá. Pera aí, agora deixa eu ver se o áudio volta. Eu vou passar Diamond Band para o Jeff. Eu já tô fazendo a Nesse. parte mais chata do jogo, eu tô só de boa aqui. Ah. Sendo Dona Helena. Não. Ok. Bom. Que mais temos aqui? Rain Pendant. Isso é o quê? Must be careful to your body. It protects you from freeze attacks. Tanto faz. Broken Bazooka, Shield Killer, Crusher Beam. Crusher Beam é uma arma. É, então é um que ele pode jogar fora porque ele tá com uma arma melhor nesse momento. Knife Needles, A gente já beleza. começou a jogar uns 10 minutos, ele está só no menu até agora. Aprendendo Esse aí não joga fora, não. Weapons. Caraca. Pior que tanto falarem de Doom esse dia, eu fico curioso de jogar. Eu lembrei, Clássico, pra te passar o GZ Doom pra tu jogar. Tu vai ver. Talisman Reborn. Bem de boa. Equipment that can only be used by Paula when character luck is increased. Ok, vamos botar nela. Ok. Agora eu gostaria de vender essas coisas. Mas O Watchbox provavelmente é uma não vou mecânica que eu poder. acho interessante, que eu acho que é uma coisa única do jogo que eu acho boa, que é a mecânica de o sangue, que é o HP vai escorrendo aos pouquinhos e você tem um tempo de salvar a pessoa ainda. Eu acho a mecânica bem legal, que eu acho que nenhum jogo usou. Ah, Northbound. É. Você meio que pode salvar a pessoa da morte se você for rápido o suficiente. Verdade. Talvez seja outra coisa que pudesse ser melhorada com uma coisa melhor, uma interface melhor, porque tá lá a pessoa morrendo, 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 você tipo, ah, aperta rápido. Ah, se a pessoa for muito boa em speedrun, ela consegue fazer tudo rapidinho. É. Oh, meu, eu tô sem áudio ainda. Aí, agora foi. Tá, a gente precisa descobrir onde encontrar a coisa que vai ajudar a recuperar, O áudio já tá com problema. ajudar as pessoas a ficarem menos Tímidas. tímidas. Queria saber qual é o segredo. Seria muito útil. Realmente. Ah, não posso me teleportar O aqui. áudio tá ruim de novo. Ai, ai. A placa de captura é um problema. Às vezes é complicado Mas essa aqui brincar. é bem vagabunda mesmo. Opa, tô recebendo uma ligação. Isso com certeza vai ser a ligação mais conveniente da história, quer ver? Eu achei que era de verdade, eu não vi que eu tinha fechado o jogo. Zapple Kid,
We're having a beautiful weather here. Eraser machine. Aí, voltou. Oh. Hey, oh no, what are you doing to me? Oh não, ele tá sendo atacado. What are you? Who are you? Não. Acontecendo. This is Orange Kid. O Apple Kid. Que estranho que ele liga logo depois que o outro é atacado. Yeah, we're finally coming near to the end of the Citron. How to change a boiled egg into a raw egg. Wow. Isso não parece possível. By the way, Apple Kid is missing. Que coincidência. Eu tava conversando, eu comecei lá, o Ângelo me chamou pra fazer um podcast com ele, né, de Nintendo e tudo mais, não sei se você ouviu. Ainda não cheguei a ouvir. Eu quero ver o do Mario 3D World também, que eu vi que vocês postaram. A gente falou sobre jogos traduzidos em português e eu pensei muito sobre tipo, como esse tipo de jogo é perdido por quem não sabe inglês. A É, gente. porque a grande parte do apelo é o texto. É. E ontem, jogando Mario Luigi, eu pensei em como vai ser louco ter um Mario Luigi traduzindo em português. Eu espero que ele seja um dos bons. Porque vai ser interessante poder jogar em português. Tomara que eles façam bons trocadilhos. Pois Bons é. trocadilhos. Como eles vão traduzir Green Stash, sabe? Que é Ah, como bigode verde. Ué, não tem o. como fazer além disso. É como o Bowser chama o Luigi. Ele nunca Ei, chama pelo bigode nome, verde. é Ei, sempre o bigode Bigode verde. Verde, é. É, acho que bigode verde, acho que é adaptação boa, não tem como mudar muito. And he never came back. Was happy to borrow the book Overcoming Shyness from him. Wow! Que coincidência que esse livro tava com o Apple Kid. Pois é. Suddenly he disappeared. I haven't read the book, so I'm not very good at talking, sorry. I'm also working hard on my invention, so I hope you understand. Say hello to your friends for me. Não sei, ele parecia muito falante pra quem não tava vendo o livro. Será que dá Sei lá. pra. Eu me. Mas Deixa. o Apple Kid não tá lá na cidade longe pra caraca? Sim, mas. É Tucson? Tem outra página, Bora! eu acho. Tem outra Oh. página de cidades ali pra ir, eu acho. Eu tenho que descobrir um lugar que eu possa correr. Será que aqui? Não. Ah, pera, dá pra. Ah, não sei. Bom, deixa eu tentar aqui. Eu vou pra Tucson, esse não é pra Tucson. Ah. Eu adoro aqueles. Pô, mas você não tem como, não é mais fácil usar isso na caverna, talvez? Ah, não dá, tem que ser um Lá lugar dentro. retão, né? Lá dentro do coisa não dava. Essa música. Pá. Eu não consigo voltar pelo Mario, vocês. O Pooh era um inútil até ganhar esse golpe. Manly fish. Manly fish. I'm a manly man. I'm so much manly. Devia ter o Fishly. Fishy Man. Essa música não é boa, mas ao mesmo tempo ela é. Eu não sei. Tipo, a gente tem que ir. Eu acho que pra Tucson, que é onde tá Quer que eu o veja um Apple. guia? Onde era o Apple. Você pode ver.
Mas eu tenho quase certeza que a gente tem que ir pra onde o Apple Kid morava, que aí a gente pega lá o livro dele. Porém, como a gente pode se teleportar pra lá? Tem que ter um local, uma grande linha reta. E está aqui... quase acabando o jogo. Está quase acabando o jogo. Pois é. Caramba, finalmente! Eu vou tentar aqui. Ah! Tem que teleportar pra Winter, é isso mesmo. É pra Winter? É. Ele fala algum lugar que dá pra... Deixa eu ver se aqui no jogo ia diz. Ele só fala teleporte to Winter, ele não diz como não. How to teleport to Winter, é tipo... Pitbull Slug. Oh, baby. Tá. Agora eu vou jogar. Ah, você vai jogar? Ok. É que hoje o tempo é mais curto, eu tenho que dividir melhor. Sim, verdade. Você me lembra quando eu jogava, quando eu joguei Link to the Past a primeira vez com a minha prima, a gente adorava o jogo, a gente alugava, só que o jogo só dava pra um, a gente brigava por causa disso. Aí minha mãe chegou e falou, não, se cada um jogar 15 minutos, por aí. A gente dividia assim. Ela deve ter pensado, o que essas crianças fazem pegando coisa da pra uma pessoa jogar? 4-4-4. É. Eu brigava bastante com meu irmão pra ver quem jogava. E numa dessas brigas alguém puxou o fio do controle. E derrubou o videogame? Hã? Derrubou o videogame? É, o Super Nintendo caiu de bico no chão, de um jeito que quebrou o Player 1, tipo, o encaixe de controle do Player 1, então... Meu Deus! Ele ficou... Imagino que isso deu umas treta ainda depois. É, foi triste. Minha câmera parece que tá travando. É, ela tá dando mais engasgo às vezes. É, eu não sei resolver isso. Eu acho que é tipo, tira a visibilidade e bota de novo, às vezes resolve. Do OBS na câmera, tipo, liga e desliga a câmera basicamente. Sim. Demonic Petunia. Sabe uma coisa incrível? A trilha sonora desse jogo não é ruim, ela é boa. Mas a trilha sonora do Modern 3 é tão melhor. E é no GBA ainda. A trilha sonora do Modern 3 é muito boa. Ela nem parece que é do GBA, é tão boa. Meu Deus! A trilha sonora desse jogo é... é quirky. A do Modern 3 é quirky, mas ela tem melodias melhores, eu acho. Fora que ela nem parece o som do GBA, tipo, ela realmente usa uns drivers de áudio, sei lá, que é muito avançado pro GBA. Eu não gosto muito de como ela não é muito musical. A do Earthbound? Uhum. É, de fato. Tipo, ela é musical, mas é que ela tem muitos momentos de... estranheza. Estranheza proposital, mas estranheza.
Ah, Splatoon também é assim, mas ela é mais musical, acho, Splatoon. É, não, e ela é mais estranha no modo single player lá. E acaba funcionando pro. Acaba funcionando pro jogo. Pro que ela quer entregar. O quê? Tá, né? Esse jogo é ridículo. Oi, Wiccan. Bem-vindo de volta com seus marulhos dançantes. Quanto tempo? É, faz menos de 12 horas. Demorou apenas Não, faz algumas mais de 12 horas. horas, na verdade. Menos que 24 horas. E aí, cara? E aí? Pô, isso aqui foi sacanagem que o jogo fez agora. Cê sai daí, aí não dá. Será que vai dar respawn? Não, é que eu acho que aí. E o pulo lá embaixo? O que o povo fez? O pior é que eu não sei nem que lugar é esse. Pântano. PSA novela. Earthbound. Swamp. Teleporte. Auto-teleporte único. É o fast forward que seria bem útil. Olha que a gente botou o jogo no fast já. Sabe uma coisa que eu brincava no emulador? Era ficar brincando com os canais de áudio do Super Nintendo. Cada botão tirava um canal de áudio, você podia saber que cada parte fazia. Ah, Você ficar montando músicas diferentes se quisesse. sim. Era bem legal. Que aí você tirava as vozes da música. Deixava só a bateria ou sei lá o que, era mó legal. Era interessante também pra você ver. Isso não tinha muito no Super Nintendo. Tenta voltar lá pra onde Tá. os tímidos estavam. Se eu lembrar de onde você veio. É por aí onde você tava indo. Enfim, o que a gente tava falando? Dos canais de áudio de brincar no emulador. Sim. Uma coisa que tem no Super Nintendo, mas menos do que no Nintendinho. Mas ainda tem. Tipo, quando um efeito sonoro usa um canal de som da música. E aí a música tem que ficar muda por um instante, nessa voz específica, pra soltar o som do jogo. Tipo, você tava jogando Mega Man. E aí você dá um tiro com um tiro de fogo, sei lá, tanto faz. E aí ele. E aí Por aqui. a música tá lá. E aí uma das vozes Sai, sim. desaparece enquanto Destroca. você tá usando o tiro de fogo. Isso é meio chato. Eu acho. Isso é um problema muito. Era um problema grande no Mega Man, eu entendi quando botaram no Mega Buster. Ele é. Tipo, é um problema, mas é uma maneira criativa que eles tiveram de resolver Limitações. as limitações, né? Ué, o próprio David Wise era criativo no Donkey Kong porque ele usava efeitos sonoros pra dar, tipo, na música. Pra dar o efeito, pra dar a atmosfera das fases. Além. Então era meio engraçado. Por exemplo, aquilo que a gente chama no Loop Country 2, que cada fase tem sua música de morte própria, não foi porque foi uma ideia deles, foi porque a limitação não permitia que eles mudassem os samples pra uma música de morte comum, então a gente tinha que usar os samples da fase. Por isso que cada fase tem uma música de memória. Uma música de morte própria, porque era o que dá pra fazer, tinha que usar o sample da própria fase. Acabou sendo criativo. Limitações geram criatividade. Acho que a gente devia voltar pros jogos que tinham limitações, tem muita tecnologia hoje em dia. Atualmente Vai obrigar o developer a pensarem. a falta de limitações faz as pessoas trouxe uma queda de criatividade
um pouco trágica. Disco Switch é bom pra indústria, hahaha. Tá. Você voltou pro lugar que... Não era pra cá que você tinha que ir? Não, vai pra direita. Vai pra direita. Tá. A gente quer ir pra entrada da caverna. Sobe, sobe. Aí você vai pra ir pra direita. Direita. Pra direita. Ali em cima você vai voltar pro lugar. Poison. Não, não. Esse poison é só você tá no... Sobe. Isso. Acho que é aí... Ah, não. Tá. Ok, beleza. Desce. E você tá continua piado. Indo pra direita. Tá. Ô, André Gabs. Boa tarde, André Gabs. Nomoide. Nomoide. Tudo bom com vocês? Tudo bem. Por que tocando música de chefe? É, porque esse... O da frente aí, ele é meio... Ele é mais forte. É inimigo amarelo do Mario RPG Remake. Enfim. Uou. Sai três golpes esse golpe, curioso. Ok. Pensar que a Resident Evil Revelation foi volta ao terror por causa da agitação de 3DS, porque a ideia era seguir com o que seria o 6 se não tivesse sido horrível. Ainda bem que voltaram pro estilo, não necessariamente terror, mas pelo menos não aquela megalomania do 6 com o jogo. Vai pra direita. Resident Evil 6 é meio ruim. O 5 é bom, mas o 6 é ruim. E subir agora? É tipo... Não, não que os jogos estejam ruins atualmente, tem muitas... Tem um periquito ali. Então, acho que... Sim, mas... tem muitas ideias criativas que foram possibilitadas pelos avanços tecnológicos e tudo mais. Mas tem muita gente que se apoia apenas na ideia de a gente tem o poder pra fazer um negócio muito bem feito. E aí... Não faz nada além disso. É um golpe... É pra esquerda, pra esquerda. Ah, eu sei, eu quero saber como chegar naquele periquito. Tá. Eu não sei pra onde, como ir pra lá. Deixa pra lá. Tem que achar ele fofo. É um golpe fácil falar isso, mas o... os jogos Call of Duty, por exemplo. Eles eram bem mais interessantes numa época. Até a época do 360, Black Ops 2, assim, parece que eles tinham algo a mais. Hoje em dia parece tão meio que feito na fábrica, sabe? Numa fábrica de automatização. Antes também saía um por ano, mas parecia que existia, sei lá, tinha algo a mais, não sei explicar. Tá muito engessado atualmente. Não sei, a Nintendo ainda pelo menos... Claro, não vamos generalizar, tem muitas empresas aí, os indies, que fazem coisas únicas e tudo mais, tipo... Eu sempre vou defender a From Software, porque a From Software faz jogos únicos, diferentes de todos os restos, e dá certo pra eles. E a Nintendo não, continua a sendo fora. Com certeza tá nisso também, eu sou contra. Não, para aí, a From Software, ela vai contra a maré da indústria. Eles são... Eles começaram a crescer por causa disso, inclusive. Eles foram contra a maré de 2009 e 10, que todo mundo jogou era fácil, de linear. Eles foram primeiro a falar, não, vamos fazer jogos difíceis. E deu certo. Eu tenho minhas ressalvas quanto a eles, mas eu nunca vou dizer que eles não são criativos e... Direções de arte impecáveis. É, eles... Tipo... Eles fazem um jogo marcante, não importa. Sim. Posso pegar aqui o controle? Pega. Eu vou tentar fazer uma coisa que eu não sei se vai dar certo. Comprei uma rosquinha sem lactose. Vamos ver. Oh, merda. Vai embora, lesmas. Bom. O amortizante é o mais correto de
jogos Não, da peraí Fórmula. também. É um trauma bom. É um trauma que você fica, nossa, que trauma É bom que um eu passei. trauma bom. Uau. Não, pera, uau. Não é assim que eu quis dizer. Quê? Bati na árvore ali? Não. Bateu na grama. Melhore. Yes! E aí eu fui agressivo. Nunca sabe a dor que a vítima sente. Falando, eita, isso foi profundo. Você tá falando que Miyazaki é um agressor? Pô, vou dormir no hotel aqui pra. Pra curar e aumentar o PP. Essa música parece uma música também do The Who. Não sei como. Não sei. Eu sou cadelinha da From Software. Tudo que ela lançar, eu tô. Tudo que Miyazaki. Onde Miyazaki pisar, eu tô andando. Desculpa, eu sou. Talvez eu esteja num relacionamento abusivo, mas. Lembra quando ele passou do nosso lado, Gojo, na BGS? Lembro. A gente respirou o mesmo ar dele. Eu fico um pouco chateado que ele foi um desses nomes que eles, chamam que só vão lá pra. Pra tipo. É, pra viajar pro Brasil, longe pra caramba, pra ficar só escondido. Pois é. Eu nem deu um. Nem come uma coxinha, um brigadeiro, não vai pro shota na cama. Uma palestrinha no BGS Talks. É. Parece que ele fala que ele é bem tímido, mas ainda assim. É tímido. Compra o livro de combater timidez do Orange Kid aí. É. Tá. Opa, deixa boa. Eu passar aqui na shop. A música é boa. Perdão. Essa música da loja é muito boa, eu gosto. Sim. Opa, não, eu quero vender. Quero vender o Big League Bat. Aliás, Gojo, eu lembro que você não chegou a enfrentar a Malenia no Elden Ring. Quando vai rolar? Ah, não sei. Quando eu tiver um mínimo de vontade. Sabia que no PC tem um mod muito bom do Elden Ring pra jogar o jogo todo cooperativo? Mó legal. Ah, é. Esse jogo bem mais de boa. Ah, pra você. Red Ribbon. Entendo a sensação quando eu ganhei um autógrafo do Izuka no stand da BGS. No stand da SEGA da BGS. Ah, é, o Izuka tava lá 2 anos seguidos, acho que ele foi. É, ele veio ano passado e retrasado. Infelizmente, na entrevista ele é meio que. Você pode falar muito fora do roteiro, dá pra perceber, mas ele parece uma pessoa muito boa, muito de boa. Olha, eu aprendi muita coisa com a Gamescom e eu digo. Façam. Bota no aplicativo. Um negócio para as pessoas fazerem perguntas antes da coisa. Que aí elas podem ser perguntas selecionadas. Não ser uma surpresa lá, tipo, oh meu Deus, por que ele falou pro Charles Martinet que o Sakurai devia botar o Waluigi no Smash Bros. Mano, pelo amor de Deus. Eu lembro disso. Até hoje eu não perdoei. Ah, e eu lembro que a gente ficou olhando e tipo, perguntando, tipo, por quê? Teve a sua chance. Você não perguntou, tipo, sei lá, como Sonic Knuckles até hoje é o melhor Sonic e não fizeram nada pra mim. Não, brincadeira, eu também não farei isso. Nossa, pode ficar muito animado com a From Software. Eu sou fãzaço da From Software. Dark Souls me conquistou e desde então. É uma linda história. O software é bom. Enfim, o Izuka. Eu não sou uma pessoa de querer de se empolgar muito pra rejogar. O quê? Dark Souls, essas coisas? Jogo de. Carai, por que os bichos tão fortes? É porque eles mudou os números dessa área, acho que tem que voltar pra ele. Hã?
Que jogo? Já que jogo, já. É, eu não sou uma pessoa que gosta de jogar. De rejogar jogos mundo aberto. Mas. Sei lá. Olha, um dia pega o jogo do recente e faz um co-op, vai ser legal. É. Sei lá. Não acho que. Você vai se estressar bem menos, bem mais fácil, é divertido. Mas a gente vai jogar o nosso rei. Eu não penso que eu nunca mais jogaria Elden Ring, mas foi bem cansativo a primeira vez. E muito por mero. O problema de um pouquinho do Zelda de que ser um jogo feito pra você meio que não precisa necessariamente completar tudo, mas se completa tudo, ele só cansa de. Sei lá, tipo. Acho que o maior defeito do Elden Ring, eu acho que os chefes são um pouco esquisitos. Fora isso, acho o jogo mais perfeito. Eu acho os chefes um pouco agressivos demais. Ele é um jogo que eu acho que o jogo foi feito com sumo em mente. Tipo, usa sumo à vontade naquele jogo. Ele é. Os chefes atacam demais. Pois é. É tipo 15 ataques simultâneos. Na primeira vez que eu joguei eu usei de boa, mas na segunda vez eu tentei matar a Malenia sem usar e foi uma experiência difícil. Mas eu acho eles bem rejogáveis, eu acho que eles têm bastante game. Um erro que eu cometi foi jogar como maguinho. E não foi tão divertido. Que maguinho é mó forte. É, sim, mas não é divertido. É, ele claro, é, eu também acho que ele não tem mesmo dinâmica. Acho que a dinâmica de combate se perde um pouco quando você joga de mago. Assim. É, você tem um poderzinho lá que é quase um Kamehameha, que é bem legal, mas. Esse golpe é ridículo. Eu lembro que tu matou o Final Boss com isso, tipo, muito fácil. Eita, a Paula vai morrer. Sim. Ok. Não vai, não. A DLC do Elden Ring tá muito boa, ela tá bem mais condensada no mundo menor, mas muito mais denso, com muita variedade. Eu acho que talvez você gostasse mais. Apesar da dificuldade do chefe tá bem exagerada. Prefiro isso. Mas. Ele é bem. Tipo, me lembra muito Dark Souls 1 na verticalidade, a DLC, tipo, bem densa, cheia de coisa que você vai achando segredos e áreas visualmente incríveis. Não, mas eu vi muita gente dizendo que os chefes são ridículos. Eu pensei. Eles são bem agressivos, tipo. Eu matei usando os recursos que o jogo me dava, mas sei lá, quem não tira isso. Né? Bora aumentar a vida dos bosses, nobs? Bora? 200% agora? É que eu tô jogando o Elden Ring cooperativo com o Clats e tá bem interessante. O que esse Mako tá fazendo? A gente fez isso já. Ah, tá, lembrei. É o Ness. Saindo do trabalho aqui, boa live pra vocês. Valeu, André Gaps. A gente se vê. Ah, pô, eu comecei a jogar pra. Voltei a. Eu fui jogar pra tentar fazer o teleporte, eu não te entreguei de volta o controle. Pode jogar a partir daqui. Tá, vou jogar. É, pois é. É uma. Essa música era meio que tocou da última vez? Não é. Acho que não. Porque a outra não era aquela música que parece com a do The Who? É, pois é, isso que eu perguntei, eu lembro que não dá pra me lembrar se é aquela do The Who. Tá, deixa eu ir agora. Gente. Obrigado, né? Esse macaquinho foi embora. Adeus, macaquinho. Eu nunca quero falar mal de Elden Ring, porque eu vejo. Aquele jogo tem um mundo maravilhoso, dá pra negar isso. O mundo dele é
visualmente incrível, criativo, parece uma pintura às vezes. E claro, eu tive um momento lá de descer o grande elevador pro subterrâneo. Ninguém, e ninguém esquece. Foi a primeira vez que eu ouvi o subterrâneo. Nem todo mundo teve a experiência de ver o subterrâneo pela primeira vez assim. Eu fui que nem você, eu também tive. Eu fiquei tipo, uou, wow, tem um subterrâneo no jogo? E aí. E o subterrâneo é muito mais bem feito que o do Zelda. Sim. Sim. O negócio é que o subterrâneo deles é. Só meio dungeons. Do zero. Exatamente. Do Zelda ele é meio que. Será que o Eraser aqui? Uns copia e cola. É pra ter o Eraser passar aqui? É Pencil Eraser que você tem que ter. Eu acho que você ah, tem. Tá. Ah, tá ali, obrigado. Excelente. Quê? Ah, o bicho lá atrás. Ano passado também quem tava na BGS era o Page 9, né? Quem? O russo, não? O do Tetris? Ah, sim, sim. É. Porra. Não sabia o nome dele de qual. Alexei Page 9. Alexei. Eu tenho coisa em algum lugar daqui de casa, eu tenho uma foto ortografada dele. Ah, que legal! Que ele escreve tipo Play Tetris! Play Tetris, it's fun! It's very good for family! É. Aliás, vai ser uma coleção de Tetris aí. Ah, nossa, eu achei muito legal. Eu gostei do negócio do multiplayer lá, o modo multiplayer que tem, que tipo, fica alterando o estilo visual do Tetris. E tem até o estilo original do primeiro build do jogo que ele fez lá, que é muito. Modo terminal lá. É. Mas tem online? Aí eu não sei, eu não sei. Eu acho que é pra baixo. Eu acho que isso é tipo. Brick Road é aqui que fica, Brick Road? Pera, deixa eu salvar, calma. Ok, certo. Boa. Cara, a gente tá com muito dinheiro no banco, queria que fosse na vida real. Podia ser tipo, a cada 100 aí, um real na minha conta, eu já ficaria feliz. Não, cara, pensa um pouco maior, pelo amor de Deus. Cada 50 aí, um real na minha conta. É melhor, né? Acho que você vai matar eles de primeiro. É. You won! Achei fácil. Cantou o tema do Ayrton Senna aí? Não, é o barulhinho que ele faz. Mas... Era pra vir pra cá mesmo, nessa caverna? Eu acho que sim. É que você quer ir pro laboratório lá do. Ah. Doutor Andonuts lá. Ou sei lá, pelo mano. Doutor Castanhas do Pará. Castanhas do Pará? Lembro do Raul falando Castanhas do Pará? Pera aí, já volto. Tá. Castanha do Caju. Tem um ursinho ali, que fofo. Ele que me agarra, sai. E Carol.
Might Bear 7 é o grande urso 7. E os outros 6 ursos? Oi. Oi. E aí, tá preparado pra fazer tier list amanhã? Claro, eu não perguntei se vai ser vídeo ou não, esqueci. Não, eu vou fazer um vídeo só da montagem da tier list, mas de resto... Tá bom, acho que seria ao vivo. Deixar assim. Ah, não é. Tá bom. Eu tô gostando muito de fazer os... A edição depois, eu tô gostando mais de fazer assim. É mais simples aí. Por enquanto vai continuar assim, enquanto eu... Isso gasta menos tempo de edição. Aí, esse laboratório aqui, né? Buga buga, may I help you? May I help? Waka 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 like? E. Ele vende hambúrguer. Cadê o Andonuts? Cadê ele? Não é pra ele tá. Eu aí. Acho que ele não tá aqui. Ou tá naquela cápsula. Ah. Acho que tá ali. É igual a MC ao quadrado? Não tem problema mesmo. Você viu o Stonehenge lá? Você passou por Stonehenge? Vi, tinha um monte de unga-buga lá e um urso. Ah, tá. Então... É porque eu pensei que ele poderia talvez estar ali. Mas cara, o que ele fala? Esse é o Andonut não, né? Não. Só que vocês não parecem muito inteligentes, uau! Deixa eu explicar, essas pedras estão fazendo um padrão, chamado Stonehenge. O Fujipura costuma visitar aqui com frequência. Você deve ter visto na TV ou lido sobre isso nos tabloides. Sim, essa Stonehenge. Aquela Stonehenge. Era pra ele estar aqui, não era? Não era pra ele, Dr. Castelo Pará, estar aqui? Não sei. Por que ele é o Might Bear 7? Tem 6 outros Might Bear? Você ganhou 2.500, sei lá quantos XP. Eu tô perdido. Ah, tem um negócio aqui no meio. Ele deve estar aqui dentro, eu tô caixando para. Ih, a gente vai precisar de um... A gente tá com um Pencil Eraser duplo? Não, é... Isso daí precisa de um Eraser. Que é o que você ele tava tem? Trabalhando. É... Tem que achar isso aí, então, poder progredir. Você começa com todo mundo lá no laboratório? Com o Gabunga só tinha ele. Será que ele tava vendendo no Vi? Tinha um ratinho lá também. Você não tava vendo? Eu não falei com o rato, peraí. Ah, tá. Estava aguardando você, meu mestre Apple Kid. Ah, tá bem. Olha só. Quando ele estava chamando, ele foi sequestrado. Ele sentiu como isso. O quê? I was there, but he was helpless. Sorry about that. Não vai ter que se mexer. Sonzinha muito de Palette Win. Verdade. Sabe um jogo que devia estar no Switch Online, mas não vai estar porque é Disney? Pateta e Max. É muito legal. Ah, sim.
Provavelmente mais fácil a Capcom fazer uma coleção e vender esse jogo, aquele outro jogo. Tem um jogo lá do Mickey, do Pato Donald, que o povo ama também. Ah, sim, o das roupinhas, amava. Eu jogava o 3, que era, acho que só saiu no Japão, mas era muito legal as roupinhas que tinha. Magical Quest. Beleza, velho. Ah, tá, o outro era Pencil Eraser, esse é um Eraser de My Eraser. Ah, tá. Ai, meu Deus. Eu acredito que esses inimigos aí são bem difíceis. É uma boa, salvar. Mesmo se tivesse dado load, seria legal. É. Cadê as dicas do Dungeon Master? Falando que o caminho errado tem um tesouro, o caminho longo tem um tesouro. Droga. Esse caminho é mais longo, por isso ele tem um tesouro melhor. Isso é. Brick Road. Brick Road. Meu, você parou até com o Dragon Starman. Já tinha aparecido no jogo? Starman. When the scrambles. Aparece um. Face it all. Aparece um no começo do jogo. Você não pode. Não pode. É, derrotar, mas a. Borboletinha lá. Holy shit! Buzz é. Ajuda. Quanta vida ele tirou? 300, sei lá, alguma coisa. Caralho! Ai, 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 ai. Podia ter uma magia e curar todo mundo, viu? Uhum. Ok. Pô, o HP aumentou em 1? Que bosta. Mas o PP aumentou em 5. Pode. Pode derrotar uns bichos. A mais aí. Um por um, vamos curar. Porque esse jogo é assim. Tem que aguentar o texto aí. Crack, crack, crack. Ah, tá no mesmo lugar. Crack, crack, crack. Yeah, good to be bold. Monk Senior. Mook Senior. Uma coisa que eu gosto muito do Earthbound do Modern 3 é que os textos aparecem na tela, não tem texto, tipo, o número dos danos e tudo mais, tudo aparece na tela e pronto, que nem um RPG normal. Ah, sim. Não fica aparecendo em texto e falando o que aconteceu exatamente, só mostra na tela o dano e pronto. É pra jogar o Modern 3 assim, teria que fazer o Parsec, mas dá. Se você um dia quiser. Ok. Ainda devo ter aqui a versão oficial que lançou, sabe? Defense down. Down, down, down. High society. High defense. Eita. Ah, bicho, esse cara é pop. Uou. Que maneiro esse background. Aham. Creepy.
Beleza. Nossa, todo coisa tá ganhando nível. Que bom, tinha que ficar forte a matar o Gigabyte lá Gigas. mesmo. Qual o caminho errado? Ah! Todos. Tá vindo 4 inimigos na tela? Eita, essa música. Eu adoro. Maneira mesmo. Agindo por mais forte cada pau. Oh, não. Era o Explosion, porque Self-Destruct. Opa, tocou de novo, gostei. Gostei dela. Ela é bem, bem estilosinha. Me lembra Perfect Dark. Bastante Dark. É, acho que eu vou dar uma Perfect Dark nesse momento, eletrônica assim. Porra! Aliás, Perfect Dark tem modo cooperativo, tá? Você sabe disso. Tô dando uma dica no ar aí. O Jeff vai morrer. Vai, eu sei que eu bato rápido nele, vai. Ele vai ter curado ele antes. Ah, o Pum morreu também. O Pum também vai morrer. Smash Bros. Isso é mais de reviver agora, não tem? Sim. Eu, se eu não me engano, é o healing mais alto. Não, bem. Okay. Agora você tem que recuperar ali. Por um... Como os Neandertais faziam. Isso aqui vai dar no mesmo lugar, quer ver? Você precisa de uma borboletinha. É verdade. Minha câmera desligou, impressão minha? Hã? Minha câmera desligou? Às vezes. Ah, não, foi você. É. Às vezes eu clico num negócio que acaba fechando a câmera. Eita porra! Para de ter animação! Tem que salvar a pa... Porra! Não deu tempo. Oh não! Ui! Oh não! Eu tô diamantizado? Oh, não. O que significa isso? O que significa estar diamantizado? Não sei exatamente, mas... Eu não sei nem se é curável. Tenta curá-lo. Ele tá podendo usar que ser coisa? O último de todos. Ok. Tô sem, tô sem PSI. Uhum. Tem algum item? Você jogou os itens fora de recuperar PSI? Não, eu não costumo jogar fora. Acho que a gente só gastou. Meu Deus, que dungeon! Meu Deus! Algum item tem que curar.
Você pode usar o PK Magnet lá também. Ah, ok. Poxa, tu conseguiu vantagem, pelo visto. O tempo você é Magnet? Ele não tem? Ixi. É, então. Não sei. Ele acertou todos os ataques, ultimamente. Ah, será que é porque ele tá com um item que é tipo muito forte, mas muito fácil de errar? Mas é, o jogo não diz, o status é com esse, olha. Aí, eu consigo um caramelo. Ótimo. Perfeito. Exatamente o que precisávamos. Porra, só? 20 pp. Caramelo, pô, caramelo é gostoso. Vê se é uns 70 pelo menos. Ai, meu Deus. Essa música é muito legal. Sim. Uou, ele vai falar contra gelo. Esse golpe é tipo Pokémon Thunder, nunca acerta. É, ele é bem difícil de acertar, mas ele é efetivo. É, se ficar muito complicado, tente. É, eu acho que você tem um item que é. Eu não lembro exatamente, mas uma coisa pra fugir. Da dungeon? É. É tipo a escape rope desse jogo. E aí, sei lá, sai e. Sai, se cura e volta e. Tudo de novo. Tenta de novo, é. Mas nem vai precisar, nem vai precisar. Se tiver um chefe no final, não tiver nada de recuperar, talvez. Ah. A borboletinha vai chegar. Ela parece estar dungeon? Que houve? Oi, cara. Que houve? Que é assim, ó! Oh! Ó, oh, Vic! Ó! Oh! E meu Deus, esses emotes de epilepsia aí. Esse emote não parece no Obito dançando? O do quê? Eu dançando? Eu. Cara. Oi? Eu não sei o que dizer. Quando eu fico na música aqui dançando. Ele balança a cabeça assim? Não sei. Não. Nez, você tá muito ruim de acertar. Nez, pelo amor de Deus. Ele tá homesick, é bom. Tem isso? Ah, pode ser. Faz tempo que a gente não liga pra mommy. Às vezes tem isso. Acho que é inconsequente que não avisa a mãe, tá bem. Mas geralmente ele fala, tipo, ah, o Nez tá homesick, ele precisa de um abraço. E você senta que ele tá. É. Tô ficando sem recursos. Saudade de RPG de ficar sem recursos, é bom, né? Cara, eu lembro de quando Pokémon era tipo difícil, sabe? É, você tinha que saber gerenciar os recursos na dungeon. Não era difícil, era você que não sabia jogar e agora você é adulto e você sabe. Não, era difícil. A criança hoje em dia é só apertar o A e muda o Pokémon e ganha. Não. Matei ele de primeiro.
Parece que se tipo, se ele teleporta pra perto de você e não te ataca, e aí você toca nele, o ataque é imediatamente você ataca primeiro. É tipo, a coisa aparece verde. Então se você vê algum, você se afasta um pouquinho pra ele chegar perto. Nossa, nem. Desce, seu inútil. Nesta mais pra Messi no momento. Acaba essa DG. Eita! Ui! Oh! Eita, ele é um Starman super. Eu tô com medo. Eita! Como é de ver que te reflect? Oh, não. Olha só. Nossa, a Paula foi salva. Aham, por muito pouco. Oh, parece que esse super aí, ele tem uma chance pequenininha de dar um item que é tipo a única arma que o Poo pode usar, e uma arma muito boa. Vou dar esse pro Poo. Poo, Jeff. É o quê? De como vou trocar? Ele veio uma Kaita quebrada. Olha! Nossa, quem chegou? Oi, Rogi. É ele. Ok, quem voltou. E aí? Como é que tá? Como estamos? Estamos bem. Estamos animados. A gente chegou. A gente tá num ponto bem avançado do jogo, que eu acho que eu diria que o jogo começa a andar melhor, assim. Será? Ah, a gente tá. Oi, Rogue, tudo bem? A gente tá com um sério problema de falta de recursos, de PP, mas tá. Ah, é. O Real tem que jogar um jogo chamado Pico Park 2, que saiu pro Switch. Que anunciaram ontem, é. Pega esse jogo. Confia. Qual é o nome? Ele é R$20 só. Pico Park 2, jogo cooperativo. É muito divertido, é um caos. Ah, sei. Eu vi. É o que os bichos ficam... Calma aí, eu acho que dá pra entrar nesse negócio aí. Acho que deve dar mesmo. Aí do lado. Não é uma portinha? Parece ser, mas não dá. Ok. É muito divertido, tipo, é um jogo cooperativo, mas tipo, quanto mais pessoa tiver, mais caos fica. Peter Parker do filme. É tipo uma... Porra, não fugi dessa luta, não. Endgame? Pô, não tem nada aqui, esse caminho é todo legal pra ter nada. Vai, então, encosta nele, encosta nele. Eu tô com medo, eu não quero fugir. Acabou. Funcionando. Ah, o Rogue apareceu, o Gabs apareceu aí pouco. Nomoide. Sim, só se o pessoal se desbloqueou no Nomoide. Apareceu, deu um oi. Cuidado com o bicho que tem um escudo. Eu não vou atacar, não tem muito o que fazer. Tem um item que é retirador de escudo. Ah, você vai gastar? Não. Qual item? Aí, Shield Killer. Eita! Que maneiro. Que? Não funcionou.
esse jogo é do Snoopy? Por quê? Tem, parece... Pior que... Eu consigo ver mais snoopesa nele. Quê? Sei lá, ele tem um tom meio Snoopy mesmo. Ah, não, tá, ok. Os personagens parecem os... Os bichos do Phoenix. É um RPG de Super Nintendo, o Icano. Ele é bom? Não sei. Eu não falo que ele é ruim também, não. Ah, ele tinha uma escada aqui. Ele é bom. É, fica aquele ruim ele não é. Do jogador. Falar que ruim não é. Isso eu garanto. Mas bom também eu não sei. Cara, você não vai conseguir fugir dos inimigos. Tenta... Eu tô tentando bater. Quer que não, eu fuja dessa luta ou bate dele? Ah, não, bate. Ele vai... Tenta... O Ness tá sendo um peso morto no time. Vai pra smash, né? Vai pro smash. Usando o golpe de smash. E aí os bichos estão vendo. Estão vendo isso e conseguindo desviar. Oh baby. Oh baby, a triple. Aí, aumentar HP por 20 sim é uma coisa boa, não por 1. Se eu fosse o outro jogo, você estaria dando rewind aqui pra poder pegar o melhor status. Quando você ataca assim, né, você tem um... O que eu fiz diferente? Eu só... Oh, meu Deus. Essa configuração tá difícil. Acho que eu vou fugir. Acho que... Talvez seja bom... Vai tentar fugir. Ok. Sei que aquele bicho lá atrás é fraco contra gelo. Mas não é perigoso matar ele logo? É, mas também se ele matar ele vai ficar usando golpe aí. Okay. Escolhas. Ai, ai, ai. É. Vai dar tempo de salvar ele não? Meu Deus, deu certo. Por muito pouco. E nesta... Nunca duvide do poder da luta. PSI Flash. PSI Flash. PSI Miami vai aprender quando? Só dá uma borboletinha, sabe? Pois é, nunca te pedi nada. Fuck! Ok. Indeed! Suspense entre até apareceu o Indy, é foda. You know what? They did! Esse jogo não para de tacar inimigo, o random encounter é muito mais justo do que isso. Porra! Ah, sério? Sério que ele fez isso? Eu tô procurando aqui se vai ter uma borboleta. Olha o Vicky no jogo do Tigrinho. Que é esse jogo do Tigrinho que o pessoal tanto fala, que eu não sei o que é isso. Você não assiste Fantástico, não? Assiste tudo na Globo, não. Menos informação. Não, só de novela. Ah, teve um negócio investigativo aí de é um negócio de aposta. Só que
Ele faz parecer que você tá ganhando muito dinheiro. Ele te dá uma falsa sensação de vitória e de tipo, caraca, meu, eu tô ganhando centenas de reais aqui. Eu posso pegar esse dinheiro ou eu posso gastar mais. E aí ele vai somando dinheiro, só que ele não te deixa sacar esse dinheiro. E aí chega num ponto que ele começa a te fazer perder o dinheiro. E aí você começa a gastar dinheiro porque tipo, ah não, não, eu posso voltar a ganhar o tanto que eu tava ganhando antes. Eu tava ganhando muito. E agora eu perdi tudo, beleza, mas eu Vou sempre consigo jogar ganhar de agora, velho. volta. Aí aquela sensação de agora vai e não vai nunca, e você perde muito dinheiro. E no caso desse jogo do Tigrinho, eles fizeram uma campanha de marketing pesadíssima, assim, pra, tipo, influencer, fazer coisa tipo, uau, olha só, estou ganhando. Eu ganhei muitos, muitos dinheiros com esse jogo, ele é muito fácil de ganhar. E você pode, olha esse carrão que eu tenho. Eu comprei esse carrão com o jogo do Tigrinho, porque ele me deu muito dinheiro e coisa assim. E vendendo sonho de dinheiro fácil. Entendi, é um golpe, é um jogo de azar, É basicamente. basicamente um golpe. Só que por algum motivo. Ah, que merda. Só que por algum motivo eles Olha, eu tô deixando a continuam. situação mais justa possível, boa sorte. Cara, eu vou. Um gênero de game horizontal base visual novel. Pior que não, eu gosto desse Thorne, pra falar a verdade. Depende da visual novel, se tem visual novel parece boa, tipo, que ajuda muito aquela Fata House of Fata Morgana, parece bom. Mas ele tá desligado da TV e redes sociais do mundo, né? Não, pera aí, eu tinha visto o Tigrinho no Twitter, mas eu não sabia o que era. Eu não procurei também saber o que era. Esse treco, o assunto do momento é a nova Covid das finanças. Tem gente perdendo tudo. Casa, carro, família, eita. Gente. Calma. Tem alguma coisa, alguma área cinza aí O que é o Salve State? de sim, por favor. Boa sorte. De em questão de coisa de aposta que o povo tá fazendo a festa. A lei tá meio que permitindo que o povo ganhe dinheiro de trouxa fácil. Não vão regular isso, não? Pois é, não sei. Porque assim, Três, três, se você três. assistir, especialmente em dia de jogos de coisa de esporte, Meteu tight que você que ganhou? é Meteotite. Isso aí, cadê o coaching? Sim, mas tem gente perdendo família de fato, porque vende as coisas em casa. Aí separa, tenta apostar os filhos. Isso é coisa de novela. Postar filho em negócio. Jogou Beef Jerky fora, sabia nem o que fazia? Recupera 10 de vida. Ah, tá. Olha, a gente tá numa situação muito complicada. Hoje vai ter que usar o rato ou fodeu. Tem caramelo Ah, ainda. meteu tite. Ah, ok. Não sei o que fazer. Então, Eu não sei também, você tá numa situação péssima. Ou usa o rato ou vai tankando as coisas aí. Em coisa Tem que achar um. em evento esportivo, tipo, ah, um jogo de futebol, você não entra no intervalo, numa propaganda, sem ver três propagandas de casa de aposta digital. Tipo, ah, Brasil Bet, Game Bet, Bet Life, Bet Faria, Antônio Tabet, um monte de coisa aí, tipo, grandes nomes fazendo propaganda, tipo, pessoas que acabaram de ganhar ouro nas Olimpíadas lá participando de propaganda. E A eu Rebeca Andrade. não posso. Não, não, Rebeca Andrade não coisou, né? Porque ela ganha dinheiro com o esporte dela. Quando é a judoca lá e as.
as moças do vôlei. É, tipo, eu não culpo as pessoas que participam disso, dessas propagandas, porque, ah, é uma maneira de ganhar dinheiro. Fazendo essas propagandas, eles provavelmente, eles perguntam, não, mas isso aí é de boas, né? E as pessoas devem falar, tipo, claro, claro que é de boas. Não, a gente não chamaria vocês se não fosse de boas. Mas é uma coisa de aposta, é um vício, é tipo vender cigarro. Só que um cigarro que acaba com suas finanças e faz você vender tudo da sua casa. É um sério problema que tá assolando o Brasil, assim. As casas de apostas estão crescendo muito, tendo muito espaço para fazer propaganda nos lugares. E que a gente pode fazer? Eles não estão contra a lei, mas deviam estar. Alguém falou que sem falar quase todo dia ele recebe no Instagram mensagem pra ver se quero divulgar uma live de joguinho desse. Sim, live de joguinho desse. Pois Do é. arcabouço. Eu culpo quem divulga sim, o Wiccano disse. Sabe que é fraude e estão vendendo, lucrando na desgraça alheia. E... opiniões. Acho que ele tá errado, não. Eu não diria que tá errado, mas eu também. Mas é mais cinza do que parece, né? Eu também não vou falar 100%, ah, eles com certeza sabem, pensam, ah, foda-se todo mundo, tô ganhando dinheiro. Não, às vezes não é simples assim, Vocês jogam mas. Fortnite, Fortnite incentiva a fome das pessoas a gastar dinheiro, então. Foda-se, me fala o que essa porra faz. Ah, Ah. tá. Fortnite agora? Faz tempo que o Gujão não joga Fortnite. Eu parei. Eles botaram o carro do Elon Musk e trataram isso como se fosse tipo, olha só que grande evento! O carro do Elon Musk tá no jogo. Eu não tenho mais respeito nenhum. Só por isso mesmo? Sim. Esse foi seu breaking point? Sim. Foi o momento que eu falei, não, eu não quero mais jogar esse jogo. Princípios, justo. É. Eu já tô usando a porra do site daquele desgraçado, que não é daquele desgraçado, mas ele comprou pra Fico assustado como os tweets dele tem visualização pra caramba. Meu ter. Deus. Silencia essa pessoa. Ele já tava silenciado antes de comprar o site pra mim, porque dele é uma pessoa Twitter não é, estupidamente. o Twitter anda horrível no geral, mas. Por causa Não tem coisa dele, melhor? inclusive. Ah, deixa eu ver se é bom pra Paula. Enfim. Você tá sobrevivendo bastante, hein? Tô orgulhoso. Platino Band, já não. Platino é pior do que diamante? Esse foi pior do que diamante. Teoricamente, sim, deveria ser abaixo de diamante. Lembra no Overwatch que o platino era abaixo de diamante? Toma, Paula, come o poção. Ok, vamos embora. Vamos andar. Labirinto. Ah, olha, tem uma porta aqui. Eita! Kent Bridge tá falando isso? Oh, não! Ó, esse outro tem cara de chefe. Que eu faço, que eu faço. Aqui meio que. Ah, não. Eu não sei. Salva aí. Salva o state aí. Tá.
not prepared to for the damage. Prophecy from the click from the apple of enlightenment may be true, but you must not underestimate us. Opa! Oh. Ele tem espinhos e coração. Ah, nossa. Mas tem que ser na porrada, não tem o que fazer. É bater, bater, bater e torcer pro Zen e Rain God te ajudar. Ou se usar um caramelo antes da luta. Ah, você tem aqueles multibota rockets, safado. Isso é um chefe? Eu acho que sim. Que chefe. Que chefe. Chefe bom. 40K. A gente precisa demais desses multibota rockets. Tem que comprar lá no deserto de novo. É. Eu nem lembro mais onde encontro. Ela aprendeu uma magia. Aham. Thunder. Um nível acima. Thunder Alpha, tá. Meu Deus. Shield, ok. Ok. Achei tem orb. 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 O que tá acontecendo? Deve testar menos de testar Stonehenge base, César. Oh. Ok. Tu vai soltar, as pessoas presas ali então agora? Ah, eles estão soltos. Tá bom. Oh, meu Deus. Kidnapped happy. Rescue. Test. I give you ribbon. O ribbon normalmente é um item bom em RPG. Oh. Específico. Deus. 7% que eu acho que eu tinha escapado. O hippie foi parar aí também, aquele hippie. What? You look for the book of Overcoming Shyness? I return it to the Onet library. This is the book to help the Shy Tenda tribe. Anyway, because I knew you, I had an incredible experience. Wow! I was kidnapped by some gigastolies. Since your imprisonment is not over, I want to start the phase to start it as soon as possible. Oh, I almost forgot to thank you. Thank you. Don't worry about us. You've got important things to do. Jeff, Jeff, buddy! Oh me, oh my. You came to rescue me, Paul. Oh, Ness? I'm Tony. I'm Jeff's best friend. Known him for the longest time. Fala esse sotaque bem Ted Lasso aí, caipira. I was kidnapped by a milk and a cow and a farm. I didn't think they'd get ransomed by kidnapping little old me. This is the happiest moment of my life. No matter what happens, I will live 10,000 years. Thanks for all that you've done. Okay. Tá bom. Agora tem que usar o rato pra voltar pra Onit. Ah, aqui vai estar os bichos ainda atacando, ou será que eles vão fugir de mim que nem... Vamos ver. Speed Capsule é um item permanente. Aham. Eu daria... Opa. Pro Poo, talvez? Não sei. O Poo é um bom personagem agora que ele tá ganhando nível. Ok. Yeah. Será que não tem ninguém aqui? Será que os bichos sumiram? Opa. São 6h46, acho que a gente pode parar em Onet pra pegar o livro. É, acho que é um bom ponto pra pararmos. Melhor tu usar. Ah, pode voltar andando, verdade. Ou tu pode usar o rato. Mas parece que não tem inimigo. É, já que não tem inimigo, tá tranquilo. Infelizmente não pegamos a arma do Poo. Agora o
ou tá sem arma. Faltam poucas horas pra acabar o jogo, acho. Tipo, a gente tá na última reta mesmo. É. De acordo com a IGN, falta 3 capítulos só. 3 ou 4. 3 partes, pelo menos. Eu acho que. Cadê? Goods. Soundstorm. Use. Tipo, a gente vai pro próximo. É, ainda faltam 2. Mas eu acho que o último se pega na última área. É. Então o próximo é basicamente. Não, a gente pega tudo, aí vai lá enfrentar. Mas acho que assim como o Mario RPG deve ser meio tipo rápido. Tipo, acho que o Mario RPG, a penúltima história demora pra caralho. Sim, sim. A gente já viu casos de coisa. É, de duas coisas que são pegas bem rápido uma depois da outra. Deve faltar mais ou menos 6 horas de jogo, talvez. É. Ah, agora você aparece, né? Puta. Tarde demais. It's too late. Too late. Droga. Opa. Não. Eu sempre vou no lugar errado. Quem vai usar? Quem vai pegar guts? Guts. Guts é pra quem é bom. Dá pra quem tem pouco HP, talvez. Que aí morre menos chance de morrer. Não sei, na verdade. Então, não sei quem lógico. Eu acho muito bonitinho as coisas desse jogo. Você acha bonitinho esse jogo? Os sprites desse jogo. Ah, sim, sim. Ele é bonito mesmo. E eu gosto muito de como eles foram adaptados para Smash Bros. O olhinho preto. Okay. Uma bolinha. Sakurai sempre fiel ao design dos personagens originais, né? Isso é muito legal. É. Você acha que o Sakurai tá fazendo Smash 6? Sei lá. Tipo, já tem rumores de que a Namco já tá contratando e a gente trabalhando nos próximos Smash já. Eu gosto. Será de que o Sakurai tá envolvido? Eu gosto de acreditar que ele tá fazendo outro jogo, porque eu gostaria seria de bom. Ver. Acho que ele tá virando, ele tava no YouTube só, então sei lá. Não, mas ele falou, ele já terminou de gravar tudo. Ele já gravou tudo muito tempo já, verdade. É, ele falou que os. Já faz um tempo, uns meses, que ele falou, os próximos vídeos que vão ser lançados no. Tem que ir pra Onnit, tem que teleportar pra Onnit. Oh boy. Os próximos vídeos que vão. Vão ser. Vão passar no coisa. Vão todos. São todos. Já foram gravados e aí ele vai parar e já vai trabalhar no jogo. Ele inclusive falou, estarei trabalhando no jogo. Aí não sabemos que jogo é, né? Kid Icarus Uprising 2. Seria lindo. Mas. Na verdade vai ser o Kid Icarus que a gente vai pro inferno dessa vez. Vai ser o Uprising, vai ser down. Alguma coisa. Down Sinking, sei lá. Nossa, não tem um jogo que me faria apertar o botão de, tipo, me dar esse jogo agora do que um Kid Icarus Uprising Remaster pro Switch. Nossa, era uma compra fácil, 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 fácil. Mas bem, de qualquer forma, eu acho que... É pra onde te salva lá no telefone. Eu acho que o Sakurai... E liga pra mamãe também. Está trabalhando num... Estar trabalhando num... É pra... Ah, mano. Nossa, tá craque nisso, hein? É. Ele. Tá atropelado ali. Ele estar trabalhando no Smash não é uma coisa que eu vou achar ruim, porque eu sei que ele vai. Que ele dá 120% do esforço dele pra fazer o melhor jogo possível, mas eu também acho que ele pode
descansar. O foda é que ele não quer, né? Ele é Não, ele não tipo. quer. A Nintendo fala: É tipo minha não, avó, depois beleza, tá se aposentada há muito tempo já. a gente pode fazer sem você, não tem Os problema. mapas E passando na biblioteca. é, como é que. É o Tipo. X, eu acho. Não diz Não onde é tem como. library? Não, tem que achar então. Não, deve ser ali em cima. Eu acho. Eles falam, não precisa, tá? Ele fala, não, eu quero fazer, eu preciso fazer. Por favor, cara, Tá deixa falando aqui na fazer. verdade que você tem que comprar aquela casa lá na esquerda do hospital. Lá na, na no. Vai pro hospital pela esquerda, sai da cidade e compra uma casa lá vazia. Será que eu preciso pegar mais dinheiro pra isso? Aí vira à esquerda aí, ó. Fala com o cara aí e compra essa casa. Será que eu tenho? Barato, Yes! muito barato essa casa. Isso é um tempo diferente. Entra agora. Ah, me deixa entrar. Oh, não. Porra, que casa boa, hein? Bom, mas olha a vista pro mar. Fica perto do sofá, em cima dele. Aí. Seria engraçado se ele caísse Pô, e me a empurrar, né? vista tá boa porque quebrar a parede inteira, né? É. I'm Fuzzy ready, save Pickles. buzzing pickles. Tem que mexer na gaveta ali agora e ler uma história que tá lá. Vamos ler a história. Vamos lá. Chapter 3. Sorry for the music. Sorry about that. Previous chapter, I was under murder Eita. suspect. Not a target for our international spy organization. When I drove the car down the Jersey Turnpike, a police officer Eita. pulled me over and asked my driver's license. He said I was going the speed limit. I Tipo uma apologized to esposa. my wife and said, I'm in a hurry, my wife is in labor. Fortunately, my wife actually had a big sandwich. O que tá I acontecendo? hoped he'd let me go with this excuse. Oh, since it's an emergency, I'll lead you to the hospital. My police guy, I said, no, it's not necessary. Why not? He asked the officer. Well, let's get going, said the officer. No, we can't. This baby is a demon child. Muito Isso escalou interessante. meio rápido, né? Agora você pode ir pra biblioteca. O que é? Ok. Biblioteca fica lá em cima. Eu só queria ver porque o guia falou pra você ir numa casa que tem uma história interessante. Eu queria saber que história era. Quer dizer, uma história perturbadora, que na verdade disse. É ali em cima, eu Drugstore, acho. burger Ah, shop. não, não. Ai, não seja atropelado. Eu sei, eu joguei Smash, eu sei o que isso faz com você. Será que é Não, acho que você tá um pouco pra cá? longe da biblioteca já. Don't enter. Ali? Talvez? Library. Okay. It's not necessary to return the map now. Come back in the year 2001 to return it. Então. Foda-se, cala a boca! All the Nova coming shiners, legal. Eu quero livro Overcoming Shyness.
pegou o livro? Não. O que você acha da versão 1? Versão o quê? A versão de Smash Bros. Essa... Ah, é ok, é boa. Tipo, ela é uma versão mais country animada, mas eu acho a original melhor. O ritmo da original é mais cativante. A versão do Smash funciona pro Smash, eu acho, mas... Essa aí é tipo... Ela é catch demais a original. Desse mesmo livro? Acho que tá na biblioteca ali, não tá na estante o livro? Não, não. Só tem livros que não são Overcoming Shyness. Deixa eu ver o que ela tá dizendo. Primeira sala na esquerda e cheque a estante da esquerda. Ué? Primeira sala, na verdade, cheque a estante da esquerda. A primeira sala. É, a primeira sala da biblioteca. Então, seria aquela ali? Deve ser essa aí. Então, precisa vir aqui? Ah, tá. Aí. Agora tem que voltar lá pra Vila do Sapinho, mas acho que se um objeto de 7 horas tu pode salvar aí numa fone, telefone qualquer. Ou se eles estão no telefone lá da cidade mesmo, dos Sapinhos. Aham. Tem que ligar pra mamãe. Verdade. Aí. Putz, tem que fazer todo o caminho de novo. Sério? Mas não é perto não, acho que... Ah, tem um cara na água. Teleportou pra vila, não? Poxa. Achava que tinha opção de teleportar pra tenda da vila. Um bicho pra salvar aqui. Aqui. Esse periquito salva? Aham. Liga pra mãe primeiro, né? Nossa, que mãe preocupada com o filho. Aham. Tá sem dinheiro. Lá continua que me salva. Ah, é, beleza. Pronto, certinho. Ai, a gente fez a parte toda da laboratório. Na próxima a gente fica mais tarde. Tá. 21 horas de jogo, mas. Deixa eu ver how long to beat. Ah, sim. A média é 28 horas. Ih. É, tamo perto. Imaginei que é por aí mesmo, deve faltar mais 5, 6 horas ou mais. Mais umas 2, 3 semanas a gente termina. Uh-huh. Beijão, gente. Tchau, tchau. Tchau. Paz.